Pessoal, dá uma olhada aqui. Olha aqui, ó. Agora em Guariba, ó. Arrastando o carro, o rapaz vai lá pegar o carro dele que tá arrastando, ó. Olha lá como é que tá isso aqui. Tá arrastando todos os carros. Todos não, né? Uma grande parte dos carros que tá na rua estão descendo. Olha lá, arrastou o carro do cara, tá nem, pô? Tá descendo uma lâmina de água aí que dá medo. Eu tô aqui na minha garagem, ó. Olha aqui. Tá um mar de água isso aqui hoje. Pessoal do céu, tá feio aqui, viu? Olha lá. E é perigoso ele enfrentar essa água, porque ele pode cair dentro da água. Pô, mas tá descendo água com muita força aqui, viu? Força demais mesmo. Ah, leva tudo que tem na frente, pô. Pô, aqui não dá pra ver. Deixa eu aumentar o zoom aqui. Olha lá. E agora ficou meio fora. É. Olha lá. Aqui virou um mar, gente. É muita água mesmo. Só para registrar, Guariba, São Paulo, agora cedo.